Muitos anos atrás, ainda não sabia que ia conhecer e que ia ter o privilégio de ter como amigo e como companheiro de estrada, de música, de muita brincadeira, muito generoso que ele é, uma pessoa extraordinária e um gênio, um grande músico, que é o vosso conterrâneo brasileiro, Ivan Lins. E ele fez uma letra para esta música. Então, a gente vai tocar esta música, mas eu não sei a letra, por isso vamos fazer instrumental. Não tem problema não, tudo bem.
Thank you.